Galera, se você procura gift card no melhor preço para PlayStation, Xbox e Nintendo Switch, confere aí a 7 Card, link na descrição. Salve galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Vazou aí os três jogos da Plus de janeiro de 2023, então é praticamente oficial, galera, vazamento do usuário francês e claro que tem jogão na área, jogo muito bom. E também mostrando alguns jogos do catálogo da Plus Extra e Deluxe saindo aí do serviço. Então antes de eu mostrar aqui, já deixe sua força de sempre, deixando seu like, se inscreva no canal, principalmente se você ainda não é inscrito, e ative o sininho para receber todos os vídeos. Sem perda de tempo, sem demora e sem enrolação, direto ao assunto, bora lá. Então galera, já começando pelo jogão aí, o primeiro jogo que foi mostrado pelo esse usuário francês, né, já vazou aí, é o Star Wars Jedi Fallen Order. Isso mesmo galera, esse jogão que não estava disponível, né, no serviço do plano Extra e Deluxe, vai ficar disponível. Então praticamente certeza, não foi divulgado pela Sony, mas quando esse usuário francês divulga, né, solta as informações, é praticamente certeza, né, certeza absoluta que ele vai sair na Plus Essential. Então, como eu falei, Plus Essential melhor ainda, né, porque você resgatou, o jogo fica para vocês na biblioteca para sempre, diferentemente do plano Extra ou Deluxe, que dependendo do jogo tem o período, né, nunca se pode contar, né, você tá jogando o jogo ali e de repente ele pode sair do catálogo, né, assim como foi no caso do Red Dead Redemption 2, muita gente tava jogando. No caso também do Assassin's Creed Valhalla, que muita gente estava jogando e saiu do catálogo, diferentemente do plano Essência. Então o Star Wars Jedi Fallen Order é um dos jogos que vai sair na Plus de janeiro de 2023. Então, galera, prepare-se para cruzar a galáxia em Star Wars Jedi Fallen Order, né, e uma aventura em terceira pessoa cheia de ação e da respawn Entertainment. E um Padawan perdido precisa completar seu treinamento, desenvolver novas habilidades com a força e dominar a arte de sabre de luz. Tudo isso enquanto despista o Império. Então, na minha opinião, um dos melhores jogos aí do Star Wars. Teve Battlefront, mas não foi lá grandes coisas. Mas essa repaginada aí com o Jedi Fallen Order foi perfeito, foi maravilhoso. E claro, vai ter uma continuação também, que creio que vai ser espetacular. Então, jogão aí que vai sair, praticamente certeza, vai sair na Plus de janeiro de 2023. Outro aqui, que também foi anunciado, né, pelo usuário, foi o Fallout 76. Esse aqui tá incluído no plano Extra, né, no catálogo da Plus Extra, mas ele vai sair no plano Essential, né, não é um jogo assim que agradou o público, né, muita gente não gostou, principalmente os problemas que teve aí no seu lançamento, bugs, né, apesar que foi corrigido e tal, mas não é aquela coisa toda, mas ele vai ser dado de graça aí no plano Essential. Então, na história, o Fallout 76 se passa aí 25 anos após as bombas caírem e vocês, seus colegas, habitantes do refúgio escolhidos aí dentre os melhores e mais brilhantes da nação, emergem em uma América pós-nuclear no dia da retomada em 2102. Jogue sozinho ou junte-se a outros enquanto explora, faz missões, constrói e triunfa frente à maioria... maiores ameaças dos ermos. Explore os ermos devastados pela guerra nuclear nesse suplemento multijogador de mundo aberto da história de Fallout. Você viverá no maior e mais dinâmico mundo já criado no lendário universo de Fallout. Então aqui para vocês verem, né, ele está incluído no catálogo da Plus Extra, mas vai ser também dado no plano Essence, que é melhor ainda se você quer deixar na sua biblioteca para sempre, vai ser dado aí em janeiro de 2023. E outro aqui é o Axiom Verse 2, esse daqui é um jogo que eu não conheço, que também foi anunciado pelo usuário BilbilCam. Esse aqui, galera, no jogo, né, você explora um mundo alternativo parecido com a Terra, repleto de ruínas de uma civilização ancestral possuidora de tecnologia ultra avançada. Hackeie máquinas, enfrente monstros, use seu drone remoto para entrar na ruptura, uma realidade paralela, porém conectada com seus próprios perigos. Você vai querer vasculhar cada canto em busca de itens secretos, melhorias para aumentar suas chances de sobreviver. Um jogo que eu não conheço, um jogo estilo 2D, mas claro que eu vou baixar e jogar para ver se o jogo é interessante ou não. Se você conhece esse jogo, se você já jogou, comente aí embaixo, porque é um jogo novo, né? Vamos ver se vai ser legal ou não. E aqui
é o anúncio do Bill Buchanan, né? Mostrando que o Jedi The Fallen Order, né? É tanto PlayStation 4 quanto PlayStation 5, Fallout 76 vai ser lançado aqui somente na versão do PlayStation 4, claro que vai dar para jogar no PlayStation 5 também. E aqui o Axiom Verge, tanto PlayStation 4 e PlayStation 5, os três jogos anunciados por ele, e praticamente certeza, né, que a Sony, claro, vai mostrar aí o anúncio oficial, que esse usuário francês nunca errou. Então, a última quarta-feira do mês, vamos ver aí o anúncio oficial da Sony dos jogos da Plus de janeiro. E também mostrando alguns jogos, galera, que estão saindo do catálogo da Plus Extra e Deluxe, né? Então, os jogos, esses jogos aqui, ó, que tá aqui, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 jogos que acredito que muita gente não está jogando, né? Muita gente não conhece. Para mim não vai fazer diferença nenhuma, porque não tem jogo grande, não tem jogo aqui que eu creio que muita gente não está jogando, muita gente também não conhece. Então, como eu falei, eu acho que o que a gente fala aqui também tem resultado lá dentro da PlayStation. Como eu falei, que ela tinha que tirar alguns jogos, principalmente que a galera não conhece, muita gente não está jogando, não está gerando aquele hype, que deixando aqueles jogos, né, que muita gente está jogando, jogos AAA, que eu acho que seria essencial, como ela está fazendo aqui, ó. Esses jogos que vai sair dia 17 de janeiro, são os 10 jogos aqui, né, que praticamente não conheço, Bound by Flame. O único que eu conheço é esse daqui, que tem até um capítulo, é o primeiro capítulo gratuito, que eu até tinha mostrado aqui no canal, mais os outros eu não conheço. Mas se você conhece ou está jogando alguns desses jogos aqui que vão sair de serviço, comente aí embaixo também. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, já deixe sua força de sempre deixando seu like, se inscreva e ative o sininho para receber todos os vídeos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!